Ele fez muita companhia aí, sim. Passou, o pior já passou e o cara... Obrigado a Deus, hein? Parabéns, você merece. Você é um cara que ajudou a pudim, eu sou de apudim. Você é um cara que ajudou a pudim, a pudim vai com você. O cara mandou uma mensagem que você vê. O cara de apudim dizer que você ajudou a pudim. Você é um cara assim, eu quero bem feio. Toda a vida que vem você. E eu tô pensando...